Salve, salve, galerinha! Quem fala é Robson Batata, músico percussionista. Estamos aqui mais uma aula para falar para vocês da caixa, ou mais conhecida como malacacheta. Então, estou aqui para falar um pouco da malacacheta, passar para vocês o básico do básico, instrumento bem típico aí das rodas de samba, de escola de samba. E vou estar passando bem um básico para vocês dela aí, onde vocês podem estar tocando, musicalizando, no contexto aí das rodas de samba ou das escolas de samba. Vou passar bem o básico dela, onde vocês podem estar efetuando aí nos seus circuitos. Então, hoje eu estou usando essa caixa, essa malacacheta. Vamos falar mais malacacheta, que é o nome mais dado dela, dentro dos percussionistas. É uma caixa que eu gosto dela bem afinadinha, então eu uso ela um pouco mais agudinha. Se tratar que eu estou tocando só com ela, né? Quando a gente toca com demais, a gente tenta aproximar também um pouco a afinação uma das outras, mas vamos dizer só exatamente de uma. Então, essa caixa eu gosto dela um pouco mais afinadinha. Ela tem essas cordas de violões, e uma dica muito, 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 muito dada para vocês, que não pode tocar dentro, em cima dessas cordas, por primeira, porque você pode rebentá-las, e segundo, é ela que dá esse vibrato dela. Então é ela que dá esse timbre mais agudinho. Sem essas cordas, ela não soa, não dá um timbre legal. Ela não dá som, na verdade, entendeu? Ela fica como um repinique, como uma bacurinha que seja, entendeu? Ela não dá esse vibrato. Então o que faz dar esse vibrato, esse molho, na sonoridade, então são essas cordas. Então essas cordas você jamais pode tocar em cima dela, é super proibido. Então a gente recomenda sempre estar tocando as bordas, do lado dela, entendeu? Esse meio sempre livre, e estar sempre tocando ao lado ao lado das cordas, não exatamente no meio dela. Hoje eu estou utilizando aqui para vocês ela em cima de um tripé, porque para estar conversando com vocês, para mim, eu acho melhor. E então geralmente tem gente que usa ela no talabarte, nas outras escolas de samba acaba usando ela até no ombro mesmo, mas aí é um pouco menor, é uma caixa um pouco menor, e tem de vários diâmetros, mas essa aqui que eu estou usando, ela é de 12 polegadas, mas tem outros diâmetros também. Então é isso, gosto dela um pouco mais agudinha para compor melhor na hora que ela entra, e a sonoridade dela também fica mais perfeita. Então, o que acontece? Esse é o lance da caixa, agora eu vou dizer um pouco o lance da baqueta. A baqueta também eu gosto dela, na hora que você vai tocá-la, é bom você dividir também a baqueta em três. Divide ela em três, eu falo a pegada da baqueta. Divide ela em três, contando desde a ponta dela até o final. Então a gente conta 1, 2, 3,
e pega nela através da terceira parte, que é o final, que é a borda dela aqui. E geralmente a gente usa o dedão, a gente usa essa parte do dedão para estar flexionando. Então na linguagem dos mus, a gente fala pinça, né? A gente usa muito com pinça. Então utiliza ela geralmente dessa forma aqui, ó, para vocês estarem dando visualizada. A gente usa ela dessa forma e depois gira a mão e fecha. Então, primeiro passo, fechou ela em três, cortou ela em três, dividiu ela em três, um, dois, três, pegou nela no finalzinho, como se fosse uma pinça, fechou a mão, virou. Então, a forma mais fácil que a gente está tendo, que eu acho que a gente acha que tem para tocar, está sendo dessa forma, que usa ela como uma pinça. Geralmente, quando você usa ela na malacaxe, no talabarte, né? Geralmente, quando você usa no talabarte, a caixa ela fica um pouco mais deitada. Então, não tem como você usar a mesma pegada da direita, que é da forma da pinça, e com punhos um pouco abaixo, você não consegue utilizar ela quando ela está no talabarte também, à esquerda. A direita continua da mesma forma. E geralmente, tem gente, quando usa ela no talabarte, modifica, aí pega ela toda fechadinha aqui, ó. Geralmente, tem gente que usa ela aqui, ó. Quando tá no talabarte, tá? Agora, quando tá aqui, o mais recomendável é que você utiliza ela dessa forma mesmo. Voltada, como fosse uma pinça, contando, separando ela em três. Geralmente, as pessoas que usam talabarte, ou usa ela toda com a mão fechada, ou usa dela dessa forma que eu passei para vocês da pinça. E geralmente à esquerda, a gente também fecha ela em três, parte ela em três, mas as pessoas usam ela invertida. Você usa ela mais invertida. Porque pelo fato, quando ela está no talabarte, você não consegue usar porque seu punho fica inflexível. E acaba que fica duro. Então você não consegue estar utilizando ela e fazendo as levadas da forma que tem que ser feita numa desenvoltura melhor. Então o mais recomendável quando você está usando ela no talabarte é que você gira ela. Volta. Então o que acontece? Você pega aqui a baqueta normal, entendeu? Só que você vira, coloca ela entre o primeiro e o segundo dedo. Coloca ela entre aqui e o dedão se apoia em cima. É dessa forma. Então, como se fosse aqui, ó. Primeiro o dedão vai apoiar em cima. Você joga ela no meio do primeiro e do segundo dedo e fecha a mão. Como se fosse fechada a mão. E fecha a mão dessa forma. Tá bom? Isso utilizando ela no talabarte, quando você usa a correia para estar tocando a baqueta. Fora, tocando a caixa. Mas quando tá tocando ela num suporte, com uma coisa desse tipo, não tem necessidade. Você pode estar usando ela dessa forma que eu passei para vocês aqui no começo, no caso da pinça, e voltou aqui, ó. Sempre isso. Então vamos lá. Vou passar uma levada bem básica, muito, muito, muito básica, dessa caixa, que dá para você tocar vários estilos musicais da roda de samba ou de escola de samba também. A caixa e os movimentos dela é sempre alternativo, você sempre tem que estar alternando, sempre alternando. Então eu vou fazer desde o princípio até chegar numa parte onde vocês vão entender a levada, entendeu? Que a gente faz essa levada com muita calma. Então eu vou te mostrar vocês aqui desde o princípio, para você estar pegando ela até o finalzinho. Então no caso, você pega ela aqui, ó, sempre contando, sempre tendo um tempo, sempre está fazendo algo. Sempre tá um tempo para você estar tá tocando em cima dentro dele. Não toca sempre ao léu, que acaba que na hora que você for desenvolver com alguns outros músicos, acaba que você não vai se entender qual o tempo que ele tá. Então é sempre bom você estar tá num tempo para você estar tá tocando sempre em cima dele. Agora não vou colocar um tempo não, só para mostrar para vocês a elevação da levada. E depois eu vou botar num tempo a gente ir se entendendo. Então a primeira coisa, direita, esquerda. Direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda. Não vou dobrar, vou colocar só um tempo para a gente se entender. Vocês vão ver que ela vai começar a se compor um pouco melhor. Mas a princípio dela é isso: direita, esquerda, direita, esquerda. Vou colocar um tempo aqui para vocês entenderem. Saca aí. 1, 2, 3, 4. E um, dois. 3 e 4, direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda.
Direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda. Direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda. Direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda e foi. Então vou estar sempre contando para vocês, galera. Quatro tempos. Um, dois, três, quatro. E um, dois, três, quatro. E um, dois, três e quatro. A linguagem dos músicos, a gente vai tocando sempre em cima das semicolcheias, entendeu? Semicolcheia, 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 tic-tac, tic-tic-tic-tac, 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 tic-tic. Agora eu vou dobrar a levada que a gente está fazendo a desdobrada. Essa mesma tocada, só que eu vou dobrar ela, para vocês entenderem um pouco mais onde a gente quer chegar, que é na levada dela. Que no caso que é taca tica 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 taca. Essa levada que a gente vai chegar até nela, mas vão no processo. Então vou dobrar ela aqui para vocês entenderem. Vou botar o metrônomo aqui pra vocês sacarem One, ela aqui, ó. two, Vou dobrar three, aqui, ó. four. Um, dois, três e quatro. E um, dois, três, quatro. E um, dois, três e quatro. Galera, outra coisa que eu esqueci de falar para vocês, nunca bater muito forte também, e a baqueta ela nunca pode ficar pressionada. Então sempre é bateu, voltou. Bateu. A baqueta também não pode ficar frouxa na mão, você também não pode apertar ela demais, porque senão você vai machucar sua mão e acaba que você vai ficar desconfortável para tocar. Então é suave mesmo o aperto dela, não muito forte, mas a baqueta não pode ficar frouxa, porque senão acaba que você vai ficar zanzando, zanzando, vai tirar a sonoridade que você tem que tirar. Então é sempre com a baqueta mais firme, não pressionando na pele e sempre só pontuando. Sempre pontuando. A gente toca um pouquinho depois da borda, a gente não chega a tocar totalmente na borda, porque senão dá outra sonoridade. A gente toca um pouco mais depois da borda. Então eu vou soltar o metrônomo de novo, que vocês entenderam. Vou dobrar e desdobrar. Fazer as duas primeiras que eu fiz para vocês aqui, que no caso vai ser assim. One, two, three, four. Um. Dois, três, desdobrado, que é um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro. Corpo sempre solto, nunca preso. Continua o metrônomo. Vou deixar o metrônomo rolando para vocês verem que ele está no mesmo tempo, só que eu só vou dobrar o tempo dela, tá bom? O tempo é o mesmo, mas eu só vou dobrar. A gente está fazendo ela desdobrada, agora eu vou só dobrar a levada, tá bom? No caso, isso aqui já está sendo um exercício para vocês. Então vai ser aqui, ó, dobrado, hein? Um, dois e três e quatro. E um, dois, três, quatro. E um, dois, três, quatro. E um, dois, três e quatro. E um, dois, três e quatro. Corpo relaxado. Dobrar, hein? Um, dois e três, desdobrou e um, dois, três, quatro, um, dois, desdobrado, três e um, dois, três, são os exercícios, tá, galera? Um, dois, três e quatro, um, dois, três e quatro, um, dois, três, vou dobrar, hein? Um, dois, três e dobrou, um, dois,
três, escape. Um, dois. E quatro, parou. Então, galera, é sempre fundamental também a gente manter a mesma postura, a mesma intensidade. Isso aqui que eu tô passando para vocês já pode gerar um estudo, um exercício, entendeu? Exercício de desenvoltura, você nunca ficar preso, você sempre ficar um pouco mais espojado, não tão aberto, mas um pouco mais confortável. O instrumento, você tem que estar confortável com ele para você chegar a uma sonoridade que você tá querendo, que você tem que chegar, na verdade. Então, o que acontece? Esse exercício que eu estou passando para vocês é um exercício de uma elevada que a gente vai chegar nela já já. Então, esse exercício já está caminhando para uma elevada. Então, só para vocês entenderem que esse exercício, daqui a pouco vocês vão estar fazendo uma elevada do que a gente está querendo chegar lá na frente. Então, outra coisa, sempre pontuando, sempre alternando. E agora que a gente vai chegar numa nesse momento dessa aula, que a gente vai começar a pontuar. No caso, vamos supor, eu falei com vocês no começo da aula, que a gente está trabalhando esses quatro tempos, né? Um, dois, três e quatro. E um, dois e três e quatro. Eu vou fazer mais o gesto nos dedos para vocês estarem entendendo. No linguajar dos músicos, a gente está trabalhando com as quatro semicolcheias, que é, né? Um, dois e três e quatro. E um, dois e três e quatro. E um. Mas eu vou fazer um gesto aqui com vocês, que vai ser melhor, até visualmente, e para vocês se entenderem melhor. Vamos supor, a gente deita esse dedinho, e todos os dedinhos que eu deitar aqui, vai ser as notas que a gente vai pontuar. Então, você imagina que a primeira nota, que é o dedinho, a gente vai pontuar ela. Então, a gente vai pontuar de que forma? Dando um ataque mais forte. Ok? Então, vai ser forte, fraco, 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 forte, fraco, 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 forte, fraco, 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 forte, fraco, fraco, fraco. Como fosse um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro. Ok? Vamos pegar aqui dentro do metrônomo para vocês entenderem. Vamos pontuar só a primeira nota e as outras três vão ser leves. Ok? Vamos lá. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 e 4. 1, 2, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Vou deixar o metrônomo rolando, eu vou dobrar ela agora para vocês e pontuar na primeira nota, tá? Na primeiro dedinho. Na primeira nota você vai acentuar e as outras três vão ser devagar, ok? Então vai ser aqui, ó, dobrada, tá? Um, dois, três e quatro. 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 Um. Três e quatro. Então, galera, é super importante a gente contar, mas chega um momento do seu decorrer ali de estudo, é bom você tirar um pouco os números das suas contagens, porque senão acaba que você vai estar tocando, sei lá, com seus amigos, você vai estar um, dois, três, quatro, um, dois, e tocando, entendeu? Então, é bom só dentro do estudo, depois você tira a sua cabeça, tenta memorizar e gravar
É como se fosse um desenho. Quando você vê um desenho, você já se interpreta o que é desenho. A levada é a mesma coisa. Então você tem que incorporar ela e desenhar ela na sua cabeça, porque daqui a pouco você não precisa ficar contando aonde você tem que pontuar, onde você não tem que pontuar. Tá bom? Mas esse exercício, igual eu falei para vocês, já é uma levada. Então daqui a gente agora só está começando a criar essa levada. Tá bom? Fazendo as pontuações. A criação das levadas, ela é dentro das pontuações. Então, para vocês, estão pontuando a primeira semicolcheia. No caso, no linguajar a gente, vamos falar que a gente está pontuando o primeiro dedo, tá bom? A gente está pontuando o primeiro dedo e as demais a gente não está pontuando, ok? Então, para não pontuar o restante dos dedos, ou as semicolcheias, quem seja, vamos fazer uma coisa. Para chegar um pouco dentro dessa levada, a gente vai fazer o quê? Essa levada, ela é pontuada na primeira e na quarta. Ela é no primeiro tempo e no quarto tempo. Então ela vai ser pontuada no primeiro dedo e no quarto dedo, tá bom? Então como é que vai ficar? Tá fazendo um gesto com o dedo aqui, ó. Vai ficar meio que assim, ó. Vamos pontuar. Vou fazer na verdade sim, né? Que eu tava pontuando os que tava caído. Então vai ser como fosse aqui, ó. Forte, fraco, fraco, forte, forte, fraco, fraco, forte, forte, fraco, fraco, forte, forte, fraco, fraco, forte, forte. As semicolcheias dos meus dedos são os que estão deitados. Então, semicolcheia, semicolcheia forte, semicolcheia fraco, semicolcheia fraco, semicolcheia forte, semicolcheia forte, semicolcheia fraco, fraco. Então vai ser forte, fraco, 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 forte, fraco, fraco, forte, forte, fraco, fraco, forte, forte, fraco, fraco. Vai ser isso. Vocês vão ver que já vai começar a aparecer uma levada, tá bom? Então vamos fazer ela aqui, pontuando então a primeira e a última, que é a quarta, tá? Primeira e a última. Primeira e a última. Vamos lá? Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, quatro. Um, dois, quatro. Um, dois, três. Quatro, um, dois, três, quatro, um, quatro, um, quatro, um, vou deixar o metrônomo rolando. E vou dobrar ela agora para vocês, entendeu? Mesma coisa, acentuando a primeira e a quarta. E as duas do meio, ela é mais lenta, ela é mais leve. Como a gente fala, nota fantasma, entendeu? Ela não aparece tanto quanto as outras de impacto. Então vamos pontuar a primeira e a quarta. E as terceira, a segunda e a terceira, vai ser nota fantasma, que é onde a gente vai tocar ela mais devagar. Só que eu vou dobrar agora o tempo. A gente está fazendo tempo desdobrado, agora vou fazer o tempo dobrado, pra vocês entenderem. Vai ser dessa forma, ó. Um, dois, três e quatro. Um, dois, três e quatro. Um, dois e três e quatro. Um, dois e três e quatro. Um. Isso aí. Aí o que acontece? Isso aqui a gente está partindo já para uma levada.
Então agora é só colocar ela dentro dos andamentos certinho para você entender que ela vai chegar já no elevado que a gente queria estar atingindo. Então no caso vai ser esse aqui, ó. Solta o metrônomo, por favor. Sempre pontuando a primeira e na quarta. Sempre primeira e quarta, tá bom? Vai ser tic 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 tic. Tic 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 tic. Ok? Então vamos lá. 3 e 4. Um. Agora eu vou aumentar um pouco o andamento dela. Vou deixar ela mais um pouco corridinha. Você vai ver que é as mesmas acentuações, só que ela só o andamento que modifica. Então acaba que a gente chega na levada que a gente está procurando. Tá bom? Que é tique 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 tique. 1, 2, 3, 4, 1. No caso é 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, e 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Você vai só aumentar o seu um pouco andamento, mas a acentuação sempre vai ficar na 1 e na 4, tá bom? Vai ficar dessa forma aqui, ó. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 3 e 4, 1, 2, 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 3 e 4. Então, vou dobrar o metrônomo só para a gente entender melhor a levada que a gente quer chegar, tá bom? Que vai ser a contagem a mesma, só que dobra a contagem também e a levada só dobra um pouco. Na verdade, a gente só adianta ela um pouquinho mais, corre um pouquinho com ela mais, tá bom? Vai ser assim. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dobrado, né? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Só para vocês entenderem, galera, né? É bom vocês não pontuar demais tão forte também a primeira e a quarta. A gente dá um toque a mais, mas não tão forte para ela não ficar tão forte e não soar tanto quanto bom. Porque quanto mais forte você bate qualquer instrumento, menos sonoridade ele dá, ok? Então, batendo mais suave na primeira e na quarta e as do meio, bater um pouco mais devagar ainda, tá bom? Então é isso. Próxima aula para vocês, vamos falar um pouco do repinique, que é tudo parentes, né? Do surdo, do repinique, da caixa. Então a próxima aula vamos falar um pouco desse instrumento também. Tá bom? Espero que goste. Até a próxima aula.